agradecer a Deus, né, por estar aqui nesse momento, a todos vocês, secretário que estão aqui, a representante aqui do Conselho Municipal de Saúde, o administrador, e a toda a equipe da Secretaria de Saúde. É, dizer que é uma honra a gente estar aqui. É, sexta-feira eu participei também do Instituto de Surpresa, eu vi lá a população também participou, muita gente participou, e a gente fica feliz quando vocês participam, porque é vocês que têm que dizer quais os problemas da comunidade. Porque às vezes a gente não sabe, né, o que está passando aqui. Quem sabe é vocês que moram aqui. E é vocês que estão cobrando da gente nesse momento. O que vocês colocar aqui é que vai ser colocado na conferência agora de ontem e de 12. Então, é muito importante a população participar. E a gente estamos aqui para ajudar vocês a fazer essa conferência. E eu fico muito feliz que o distrito aqui do IAC aqui, a comunidade participando. E é vocês que cobram da gente para que a gente possamos lutar.